Superintendência Municipal de Trânsito e Setute tem até a próxima segunda-feira para apresentar a documentação ao Ministério Público. A S-Trans, o promotor Fernando Santos solicitou informações sobre os estudos técnicos para a implantação do sistema de integração. Já o Setute deve explicar sobre a parceria com uma operadora de cartões de crédito que patrocina os cartões de bilhetagem. Os estudos técnicos, né, que ela deve ter elaborado para realizar a integração da maneira como ela realizou, né? Isso é importante para que a gente possa ter uma visão completa, né, de como foi estabelecida a integração, e aí nós podemos nos posicionar sobre esse modelo que foi implantado de integração em Teresina, né? O Ministério Público questiona, por exemplo, os critérios que foram utilizados para a escolha das linhas que foram inicialmente integradas, além dos custos dessa integração, que foi organizada em um prazo de 2 meses e não contempla grande parte da população. Com base nesses dados, o Ministério Público pretende avaliar se o preço cobrado pela integração, R$ 3,15 no total, condiz com a realidade. O promotor afirma, inclusive, que não há qualquer estudo embasando uma passagem de ônibus a R$ 2,10. Tanto a S-Trans como a Prefeitura vêm veiculando informações desencontradas perante os meios de comunicações. Por exemplo, inicialmente se disse que era impossível estabelecer a gratuidade na segunda passagem, né? Agora já se anuncia que daqui a 6 meses isso vai ser possível, né? Então nós queremos saber que estudos são realizados esses, que hoje não é possível e que vai ser possível daqui a 6 meses, né? Nos últimos 2 anos, a passagem passou de 1,75 agora para 2,10. Existe ainda um processo de 2010, se eu não me engano, em que o senhor solicita que a passagem retornasse para o valor de 1,75 para que fosse estudado melhor a planilha, da forma como o senhor sugeriu que não foi estudado, né? A auditoria, ela não definiu o valor para 2,10. É importante ressaltar isso. A auditoria não teve condições de como avaliar efetivamente qual o consumo de combustíveis de cada empresa, né? E aí ela estimou um valor, né? E ela determinou nas conclusões que a S-Trans realizasse uma pesquisa de campo para definir de fato qual é o valor real do consumo de combustíveis, de peças e acessórios, né? Ora, se nós não temos o valor real desses itens, nós não podemos dizer que o valor de R$ 2 é o valor real do preço da passagem, né?